Hello everyone. Em situações formais, como uma reunião de negócios, uma conferência ou artigos, podemos expressar nossa opinião assim: From my point of view. From my point of view. And more important, from my point of view, what does your user need? from my perspective from my perspective from my perspective i think they went a bit far and we told them so lembre-se de usar adverbios e motivos para dar força à sua opinião now practice these phrases in the comment section below and improve your english